ainda. Olha. Os próximos, vou comprar um peixe. Ah, é os. É 2 minutos e 1 minuto já passou, tá bom? É peixe, peixe, eu comer peixe. Rapaz, eu vou comprar peixe agora. Agora eu vou comprar peixe. Ei, coisa arrumada, rapaz, que coisa bonita, ó. Eu quero, rapaz, vou morar aqui um dia. Hein?